Boa noite, vamos iniciar uma live agora. Na verdade é um teste, né? Vamos ver se fica bacana. Thank you.
jogar bem fácil. Mais uma conquista. É isso aí, pessoal. Por enquanto só teste. Só pra ver como é que se fica. Primeirão, hein? Vamos dar uma pausa aqui agora.